Em breve eu vou ter um contato com os povos originários, que são os indígenas, pessoas essas que cuidam muito da casa comum, que são militantes dos seus direitos humanos. Espaço da vida na Terra. O espaço da vida na Terra. Dança, arte por uma ecologia integral. Boa. Espetáculo, o espaço da vida na Terra. Como foi para o Wesley viver dentro desse contexto tão violento que é o bairro de Marcos Moura? Eu que me... Tipo, não sei explicar assim, mas... Hoje ser um jovem negro no Brasil é sobrevivência. Oba, lua, é. Quando se dar a oportunidade para alguém, independente da vida, da condição que ele tem, você consegue vencer na vida.